3, 2, 1. Hora do show. Vocês são cyberpunks, não são? O que você tem a ver com isso? Só quero fazer um trampo qualquer pra você. Eu não vou fazer merda. Fala sério, garoto. Você é muito maluco. Mas eu não vou me intrometer. Só não esquece. Não confie em ninguém em Night City. Quem te ensinou fui eu. Você ainda é orgânico? Passou da hora de você pensar como um novato. Eu quero isso aqui, em mim. Tá na hora de dar uma turbinada. Melhor colocar o cinto. Se você é mesmo um garoto tão especial como você mesmo diz, então me mostre do que é capaz. Não faça seu nome como um cyberpunk pautado no seu jeito de viver. E sim como quer morrer.